Declare seu orgulho em pertencer a uma religião de origem africana. Participe desse seminário. Afirme a sua identidade religiosa. Precisamos alertar o governo nigeriano sobre a importância da cultura e religiosidade iorubá, por estar sendo ameaçada por intolerantes religiosos. Um rei negro, herdeiro da coroa de Xangô, eu sou negra, eu vou estar lá. Minha mãe, e eu vou postar isso no meu Facebook para todo mundo ver. Achei. Na casa de Xumaré. Esse seminário é muito importante para o Conombé. Todos nós temos que estar lá. Participe desse seminário do dia 28 ao dia 31 de julho. Conto com você. Ações como esta atestam a significante contribuição da nossa religião para o país.